Golden Retriever, o guia mais completo do YouTube. Ano após ano, o Golden Retriever está entre as três raças mais populares no Brasil, e não é tão difícil descobrir o porquê. Construímos um guia completo, tanto para você que já possui a companhia de um Golden, quanto para você que quer levar um para casa. São 8 tópicos fundamentais que você vai se divertir aprendendo sobre essa raça. Tópico número 1. Curiosidades. Para você ter assuntos legais para conversar com seus amigos sobre a raça, separamos 3 curiosidades sobre o Golden. Curiosidade número 1. Mandíbula sensível. O Golden Retriever tem uma sensibilidade absurda na mordida. Ele tem uma mordida tão sensível que conseguem levar um ovo cru na boca sem sequer arranhá-lo. Veja você mesmo. Good boy! Good boy! Curiosidade número 2. Natação. Sua relação com a água é herdada de seus ancestrais. Graças ao aumento da pesca séculos atrás, era comum os pescadores usarem seus cães. Os anzóis não eram tão bons quanto agora, então cabia ao Golden nadar e pegar os peixes. Daí surgiu sua predisposição com a natação. Curiosidade número 3. Cinema. O Golden dá vida ao Bud, personagem marcante da série de filmes Air Bud, cuja primeira versão foi ao ar nos cinemas em 1997. Depois em A Incrível Jornada, Meu Amigo Enzo, e muitos outros filmes. A raça é uma das mais lembradas pelos diretores do mundo inteiro. Tópico número 2. Acessórios. Todo mundo sabe que o Golden vende energia e hiperatividade. Passeio até na chuva. Pensando justamente nisso, separamos os 3 itens da linha Upgrade, que você vai precisar ao levar um Golden Retriever para casa. Vamos para o primeiro acessório. Peitoral Upgrade. O peitoral é perfeito para os Goldens, começando pelo seu caimento. Veste muito bem nessa raça, graças ao desenho da sua modelagem e às regulagens laterais. O ajuste de ambas regulagens são responsáveis por diminuir a intensidade dos puxões e distribuir igualmente a força da caminhada por todo o corpo do animal. Diferente da força da caminhada concentrada no pescoço do cachorro, podendo causar algum problema. Isso ocorre especialmente quando o cão ainda é rebelde durante a caminhada. Com o peitoral upgrade, você vai dominar o passeio, principalmente por causa da guia dianteira, que vai te ajudar muito com os puxões naturais, no caso de filhotes. Outra coisa importante é o cuidado com a transpiração. Sabemos que os cães são sensíveis ao calor, e o tecido usado na parte interna do peitoral, que vai em contato com a pele do seu Golden, é o poliéster respirável. Os tecidos respiráveis são formados por milhões de microfurinhos, menores que uma partícula de água, permitindo que o vapor quente da transpiração vá embora de forma rápida e natural, passando uma sensação refrescante ao seu Golden durante o passeio. O segundo acessório que não pode faltar para o seu Golden, é claro que é a guia, né? Trouxemos a guia Upgrade, também da mesma linha, porque traz o mesmo conceito do peitoral. Modelagem desenhada, tecido respirável, e muito controle durante o passeio. Pensando no tutor, desenvolvemos uma alça muito confortável, que te proporciona ainda mais firmeza ao guiar seu Golden. O terceiro e último acessório, para completar o conjunto, é a coleira Upgrade. Com os mesmos atributos, a coleira também tem um caimento perfeito, e complementa o conjunto transformando seu Golden num verdadeiro astro nas suas postagens. Agora uma característica importante em todo o conjunto Upgrade, são as faixas reflexivas, que ajuda a aumentar a visibilidade de vocês durante o passeio noturno, se for o caso. É com toda elegância que te convido a conhecer nossa loja, dar uma olhada no conjunto, e todos os outros acessórios da marca. Sempre tem vantagens incríveis para você lá. TrueLoveBrasil.com. Tópico número 3. História. Um lorde escocês cruzou um retriever amarelo com um Tweed Water Spaniel e começou a treiná-los como cães de caça em meados do século XIX. Registros indicam que o lorde pretendia criar um retriever talentoso e esperto, com olfato aguçado. Além de ser um cão de caça, o lorde queria que o Golden fosse como um irmão, companheiro e leal para a vida toda. O Golden Retriever foi oficialmente reconhecido como uma raça pelo Clube do Canil da Inglaterra em 1911. Na época, ele era simplesmente classificado como Retriever, Yellow ou Golden, mas o nome foi oficialmente alterado para Golden Retriever como nós conhecemos hoje, em 1920. Em 1925, o Golden tornou-se a 78ª raça reconhecida pelo Clube do Canil americano, e o Clube de Tutores do Golden Retriever foi fundado em 1938 nos Estados Unidos.
Desde o seu reconhecimento pelo Clube do Canil dos Estados Unidos, o Golden foi classificado entre as três raças mais populares no país. Por muitos anos, o Golden ficou em segundo lugar, perdendo para seu primo Labrador Retriever. Mas na última década caiu para o terceiro lugar, ficando atrás do Pastor Alemão. Tópico número 4. Saúde. Como qualquer cão de raça pura, o Golden Retriever pode encontrar alguns problemas de saúde relacionados à raça ao longo de sua vida. Os Goldens estão entre um grupo de raças classificadas na categoria 2 pelo Clube do Canil dos Estados Unidos. São raças que foram destacadas tendo pontos de alerta. Pontos de alerta são características genéticas que podem afetar a raça no futuro e causar problemas de saúde e bem-estar. Para os Goldens, isso ocorre porque eles podem ter pernas curtas em proporção ao corpo e tendência ao excesso de peso. Dito isso, os problemas mais comuns da raça são: displasia do quadril, onde a articulação do quadril não se encaixa perfeitamente, o que pode causar dor e artrite. Displasia do cotovelo, também pelo mesmo motivo. E infecções de ouvido. Cães com orelhas caídas podem ser propensos a infecções de ouvido, porque a umidade pode ficar presa ali e se tornar um terreno fértil para bactérias. Goldens, quando desenvolvem infecções no ouvido, podem apresentar vermelhidão, coceira e corrimento. Esses são os problemas com maior recorrência, porém a raça pode apresentar complicações nas vistas também. Mas não vamos citar porque são casos eventuais. Tópico número 5. Características. Agora vamos falar das características gerais da raça, para você se familiarizar ainda mais. Primeira coisa, qual o valor de um filhote? Uma dúvida muito comum das pessoas é sobre os preços das raças. E para levar um filhote de Golden Retriever para casa, você vai precisar desembolsar a bagatela de R$ 3.500 em média. Porém, o mais importante não é o preço, e sim a procedência do canil em questão. Certifique-se que o canil que você vai fazer sua aquisição segue todas as regras sanitárias. Falando um pouco da sua genética corporal, em termos de porte, o Golden Retriever é uma raça de tamanho médio para grande. O macho fica entre 58 e 60 centímetros de altura e pesa de 28 a 32 quilos. As fêmeas são um pouco menores, com até 55 centímetros de altura e pesando 25 quilos em média. A cabeça dele é larga, o focinho é robusto e comprido, os olhos são escuros, espaçados e brilhantes. As orelhas são triangulares, caídas e de tamanho médio. Qual é a sua expectativa de vida? A expectativa de vida de um Golden Retriever é em média 11 anos. Comparado com outras raças como labradores, eles vivem um pouco menos. Quais as cores da raça? A cor do Golden Retriever é sempre dourada. Não se engane buscando o Golden Retriever branco ou vermelho por aí. A raça pode apresentar tons mais claros nas plumagens, que são as partes mais compridas do pelo, como no peito, por exemplo. Conforme os Goldens ficam mais velhos, é natural que seu pelo clareie, faz parte de um processo natural de envelhecimento. Tópico número 6. Filhote. Ter um filhote de Golden Retriever em casa é sempre divertido, mas como qualquer bebê, ele precisa de cuidados. Quando filhotes, cães de todas as raças devem ser vacinados usando um protocolo diferente dos cães adultos. Além das vacinas, os filhotes de Golden também precisam de medicamentos antiparasitários. Use vermífugos e repelentes contra pulgas específicos para filhotes, conforme receitado pelo seu veterinário de confiança. Como alimentar meu filhote? A melhor ração é aquela especialmente formulada para filhotes de cães de grande porte, não só para manutenção do peso, mas também porque contém nutrientes que auxiliam no desenvolvimento dos músculos, ossos e articulações do seu bebê. A saúde de um filhote é sempre mais vulnerável do que a de um cão adulto até passar a fase de crescimento. Eles nem sempre podem comer a mesma comida. Tenha cuidado com a dieta do seu filhote. Assim, ele vai ter um crescimento saudável, equilibrado e sem problemas de saúde no futuro. Tópico número 7. Personalidade. Golden são gentis, confiáveis e ingênuos. Essas características os tornam péssimos cães de guarda, mas excelentes cães de família. Eles são inteligentes, ansiosos para agradar, brincalhões, ativos e altamente treináveis. Eles também são propensos à ansiedade se deixados sozinhos por longos períodos, e se dão melhor com um dono presente e atencioso. Tópico número 8. Cuidados. Falando de cuidados, não tinha como não priorizar essa cabeleira do Golden Retriever. Os pelos do Golden não dão muito trabalho, porém requer alguns cuidados que vou te passar agora. Você vai precisar de dois acessórios.
uma rasqueadeira e uma escova de pinos sem bolinhas na ponta. A rasqueadeira você usa somente no dorso do cachorro, numa linha reta do pescoço até a cauda. E a escova você pode usar no restante da pelagem. Escove de 2 em 2 dias, e ao final da escovação, se quiser, pode até usar um pouco de talco para dar maciez aos fios. Outra coisa importante é o banho, mas que também não vai te dar muito trabalho porque pode ser de 45 em 45 dias ou até mais, dependendo do seu caso. Para dar banho em seu Golden, siga os seguintes passos. Lembre-se, nunca use shampoo de gente nos cachorros. Você só deve usar shampoos específicos para eles, e com pH neutro. A escolha de um bom produto para lavar o pelo do seu Golden é importante, porque essa raça tem tendência de desenvolver doenças na pele. Então vamos lá, o banho deve ser dado com água morna. Um bom conselho é que depois de ensaboar e enxaguar o pelo, certifique-se que retirou 100% do shampoo, e seque a pelagem com secador também na temperatura morna. Não tenha medo de dar um bom banho no seu Golden, porque é muito saudável, além de auxiliar na higiene da troca de pelos naturais do cão. Mais uma coisa dentro do tópico cuidados, bem específica da raça, são os exercícios. O pacote Golden Retriever vem completo. Ele é um cão muito enérgico e precisa liberar essa energia quase que diariamente. Principalmente quando jovem. E você como tutor precisa acompanhar. Muitos tutores inexperientes subestimam o tanto que a raça é hiperativa. Então, se você precisa de um primeiro passo para sair do sedentarismo, comprar um Golden é uma excelente opção com certeza. Cuidado com as guloseimas. Goldens têm tudo a ver com comida, por isso é importante manter algumas barreiras para guloseimas. Evite também compartilhar comida de gente com seu cão. Embora muitos alimentos humanos sejam bons para os cães, outros não são, e podem ser causa de alguma dor de barriga, e se acontecer, será desagradável para vocês dois. Mantenha as guloseimas úteis como incentivos de treinamento, sem exagerar, é claro. Tópico extra. Qual é o humano ideal para o Golden Retriever? Um Golden Retriever é um cão ativo e muito enérgico, que precisa de exercícios diários. O pai ou mãe de estimação ideal para esta raça também precisa ser uma pessoa ativa e gostar de atividade física, de preferência atividades ao ar livre, e ter tempo para o exercício diário que essa raça demanda. Os Goldens gostam de nadar, correr, caminhar e adoram o bom e velho jogo de pega e traz. Por serem tão ativos e anseiarem por tempo com suas famílias, os Goldens são ideais para tutores igualmente enérgicos, que têm muito tempo e amor para dar a um cão ente querido. TrueLoveBrasil.com. Chegou sua vez de retribuir o verdadeiro amor.